E hoje, dia 20 de julho, especificamente, é o dia do aniversário de Piuí. Hoje, Piuí comemora 154 anos de emancipação político-administrativa. Já tivemos aí a exposição, várias festas, comemorações. E hoje, aqui no Jornal da Onda, para marcar também esse dia do aniversário de Piuí, nós vamos divulgar, trazer um ato aqui solidário, muito importante, realizado por pessoas dedicadas em suas comunidades. Eu estou recebendo aqui o vereador lá da cidade de São Roque de Minas, o Rafael, também o presidente da associação lá de São José do Barreiro, o Hernandes, e o presidente provedor da Santa Casa de Piuí, o senhor José Soares de Melo, Zé do Ismar. O Rafael, antes da pandemia, sempre ouvinte do Jornal da Onda, ele fez contato comigo, manifestando o desejo que ele tinha de realizar, juntamente com a associação lá do distrito de São Roque de Minas, um evento em prol da Santa Casa, né? Uma virtude muito grande por parte dele e também dos seus companheiros, de ter esse entendimento de que a Santa Casa de Piuí é um hospital regional. Atende Piuí, atende Capitólio, atende São Roque, Vaz Bonita, Pimenta. Daí a importância de cada um nas suas comunidades fazer o que pode para ajudar a Santa Casa. E o evento foi realizado com sucesso e hoje eles estão aqui, o Rafael, o Hernandes, para prestar conta e também para passar, né, o que foi arrecadado para o presidente da Santa Casa, Zé do Ismar. Rafael, boa noite para você, seja bem-vindo mais uma vez, uma satisfação recebê-lo, um prazer, depois de tanto tempo que a gente conversou, encontrando agora novamente, como que foi o evento? Fala para nós. Então, boa noite, Edgar, boa noite, Piuí, boa noite a todos os radio-ouvintes da Onda, né? Edgar, como você falou, né, o evento foi prometido há 2 anos atrás. Em 2019, a gente prometeu esse evento, e não foi realizado, né, por causa da Covid. Até a data que a gente tinha marcado coincidiu no primeiro decreto do governador. Verdade. Paralisando todos os eventos, né, naquela época. E dali para cá foi aconteceu o que aconteceu, né? E graças a Deus a gente está aqui hoje, né, cumprindo essa missão. A gente realizou esse evento, né? O evento, graças a Deus, foi muito bom, né? A gente ficou muito satisfeito com o evento, com a participação do pessoal, né? Graças a Deus o pessoal participou, contribuiu, fez as suas contribuições, compareceu no local, dedicou. Então, a gente está aqui hoje, né? Eu e o Hernandes, para poder fazer essa entrega, né, para a Santa Casa, conforme a gente tinha prometido já esse evento há 2 anos atrás. Rafael, como eu disse aqui, você é vereador em São Roque de Minas, você sabe das dificuldades que tem o sistema de saúde do município, né, do estado, do Brasil, enfim. E sabe da importância que tem o nosso hospital, né? A grandiosidade que é a Santa Casa no atendimento também, né, dos moradores de São Roque de Minas, de toda a região. Daí a importância de cada um nas suas localidades promover esses eventos, né? Então, é muito importante isso, o Edgar. E eu acho que se cada comunidade, porque a Santa Casa de Piuí, ela atende a micro-região, que são várias cidades, né, da região nossa aqui. Que, assim, a gente, se todas essas localidades e essas cidades, né, serviço de exemplo e fizesse um evento desse, eu acho que a gente poderia estar, talvez não resolver 100% os problemas do hospital, porque a gente sabe que o é verdade. Hospital, a demanda é muito grande. É muito grande a demanda. Mas melhorava muito mais as condições do atendimento e melhorava a saúde nossa de São Roque de Minas, de Guapé, de Doresópolis, né, de Capitólio, toda essa micro-região. Então, eu acho que se todas as comunidades seguissem esse exemplo aí, não como o nosso, porque a nossa comunidade é pequena, comunidade humilde, né? Mas a gente fez de coração e eu acho que isso aí é muito importante se cada comunidade fazer e a gente poder melhorar a nossa Santa Casa, porque é o nosso hospital. E o primeiro recurso nós vem para cá mesmo, né? É, a hora que a barriga dói é para cá que a gente vem. É para cá, né, que a gente vem. É desse jeito. Hernandes, boa noite. Passa o microfone para o Hernandes aí. Uma satisfação recebê-lo, conhecê-lo também. Fala um pouquinho da associação lá dos moradores lá do distrito lá e desse evento que foi realizado. Boa noite, Edgar. Boa noite aos ouvintes da Onda. Pois é, Edgar, uma associação simples, né, dos moradores de São José do Barreiro, mas uma associação que trabalha muito. E a gente, hoje mesmo, é só agradecimento a toda a comunidade lá de São José do Barreiro, que abraçou a causa, né? A gente teve o trabalho de organizar, mas o mérito é da comunidade, de toda a região de São José do Barreiro e os vizinhos lá, né? Que abraçou a causa e
levou leilão e arrematou leilão. Então o evento foi muito positivo para nós, né? A gente sai agradecido mesmo de todos que compareceu e que todos que ajudou lá. É, eu sempre comento, né, nesses eventos aí que são feitos, realizados, que tem que ter algumas pessoas que tem que puxar a fila, né? Como você, o Rafael, mas por trás disso tem muitas outras pessoas, né? Que seja lá trabalhando diretamente ou indiretamente, fazendo suas doações, e tudo isso tem a sua importância, né, Hernandes? Com certeza, né? A gente tinha uma grande equipe, como eu falei aqui no outro dia, a gente está aqui, eu mesmo, o Rafael, mas a gente tem uma grande equipe que está dando suporte para a gente, né? Então, foi muito bom o trabalho, e todo mundo ficou muito feliz de ter conseguido esse evento e já está muito feliz mesmo. Sou Zé Duismar, mais uma vez, boa noite. Que bom recebê-lo, senhor, aqui, boa falando noite, com a gente, né? No Jornal boa da noite, Onda. Rafael, boa noite, Hernandes. Boa noite, senhor. Que satisfação receber os nossos amigos lá de São José dos Barreiros, né? Barreiro, e trazendo essa notícia boa aí do evento, da preocupação que eles têm também. E de ter esse entendimento, né, Zé? É, de que cada um fazendo a sua parte, um pouco de muitos, né? Se torna muito grande no sentido da Santa Casa, é muito importante. É assim, Edgar, além da ajuda que está dando para a Santa Casa, que muito bem-vinda, que a pandemia encareceu todos os nossos custos, praticamente dobrou, ficou muito difícil, difícil demais mesmo. Além da ajuda, tem a gente quer agradecer a maneira carinhosa que nós fomos recebidos lá. Santa Casa foi vários funcionários, a diretoria, e carinhosamente recebido, um povo unido. Carinhoso, a gente, pelas prendas que foram doadas e arrematadas, a gente vê que todas as pessoas contribuíram. Eu fiquei muito bem impressionado, até com vontade de mudar para o Jornal do Barreiro. Estou falando para ele, comprou um lote lá e gostou. Coisa demais. Boa, lá é muito bom mesmo. Bom mesmo, gostei demais do povo, muito, muito carinhoso lá. Muito bem, Rafael, Hernandes, faça então a entrega aí do que foi arrecadado para o Zé Duismar aí, em nome de toda a comunidade lá, de todos que doaram direto ou indiretamente, estiveram envolvidos nessa cavalgada, nesse leilão que foi realizado lá. Pois é, então está aqui, eu vou passar para o senhor Zé, então o valor de R$ 34.780,00, o valor integral que a gente arrecadou, então a gente vai passar para as mãos do senhor Zé e que vai fazer um bom aproveito lá na Santa Casa. E na hora muito boa. Zé, R$ 34.000,00, Zé? Também, muito bom, hein? Eu até arrepiei agora, sinceramente. Eu não perguntei não, o valor para eles não, antes, nem nada. Mas olha, fiquei foi surpreendido muito... agora. Parabéns para vocês. O pessoal ajuda divertindo. Que coisa maravilhosa. Que muito coisa bom. Maravilhosa. Que resposta bacana muito mesmo. Positiva. Muito, né? Leva o nosso abraço a todos lá, Rafael, Hernandes, toda a comunidade. Né? E a gente fica emocionado com isso, desse trabalho que vocês fizeram. Tá? Parabéns mesmo. Para fazer suas considerações, Hernandes. A gente quer agradecer também o apoio da Onda Oeste, que nos ajudou também, né? O pessoal da Santa Casa que compareceu lá, né? Que a gente recebeu com o maior carinho mesmo, igual o senhor Zé falou, que tudo para nós foi muito bom, né? Então a gente fica feliz de poder ajudar. Esse é o lema, ajudar nos traz felicidade mesmo. A gente está muito feliz de ter conseguido fazer esse evento. Muito obrigado. Eu sempre digo que, eu sempre falo aqui no ar, já falei várias vezes e sempre vou repetir. Nós estamos nessa vida para servir, e servir o próximo, servir as entidades que a gente precisa, as pessoas. Então é um papel maravilhoso a gente ter essa disponibilidade de servir as pessoas. Né, Rafael? Suas considerações também. Então, Edgar, o momento é de gratidão, né? Quero agradecer a Onda Oeste, né? Agradecer a você, já foi parceiro desde o começo. Sim, né? Sempre. Então o nosso muito obrigado, né? Agradecer a você, você é líder de audiência nesse horário. Né, do jornal, acho que Minas Gerais inteira tá ouvindo o jornal agora, né? Então, nosso muito obrigado pela Onda Oeste, pelo apoio ao seu Zé do Esbar. Viu, seu Zé, não é uma grande quantidade, mas é de coração, né? Nossa, muito bom. A gente, tudo que foi arrecadado foi de coração, né? E a gente está repassando para o senhor aí que esse recurso aí possa ajudar, né? Ajuda um pouco lá na Santa Casa. E que as comunidades, as cidades vizinhas, vão fazer isso aí, né, gente? Fazer o calendário, né? Cada cidade faz a sua, seu evento na sua cidade, todo mundo participa, todo mundo pode ajudar e a gente vamos melhorar a nosso hospital, que é a Santa Casa de Piuí.
Tá certo, Rafael. Muito obrigado. Fiquei muito feliz também, em nome da direção da rádio, de poder, de certa forma, contribuir com esse evento de vocês, né, e chegar a esse resultado muito positivo, significativo para Santa Casa e surpreendente, né, um dia só de evento. Vocês trabalharam bastante mesmo, vocês então, são duro na queda. Foi bastante trabalhoso, Edgar, porque você vê, é uma comunidade pequena, né? E uma tarde só, né? Pois é, nós é isso. Nós fizemos isso lá num dia e, graças a Deus, foi um resultado até bom. Não, né? Foi excelente. Zé, suas considerações? Pois é, eu... Fala um pouquinho feliz, mais perto. Muito satisfeito com essa doação, a festa, né? Estou um pouquinho rouco, mas é normal. E o Rafael... Não sabia que ele era leiloeiro da Bom Guaíra. Ah, é? Nossa Senhora. Ele ficou a tarde toda, a noite, enfim, entrou pela noite adentro, rouco e gritando leilão. Muito bom, gente. Fiquei muito bem impressionado. Agradeço para nós lá, todo mundo do Barreiro. Eu fico admirador da comunidade lá, que é muito boa. Muito obrigado a vocês. Que ótimo. Eu só me permite mais uma coisa. Sim. Eu quero agradecer o nosso amigo Raul, né? Fez brilhar a tarde Raul nossa Fontes. Lá também. O Raul Fontes foi com grande amigo nosso. Com a equipe dele, né, da Viola na Praça, que cuidou do brilhantismo da festa. Agradecer ao Dr. Paulo também, que encaminhou o pessoal lá, mandou para nós lá o carro, levou o pessoal. Então, o nosso abraço ao Dr. Paulo também. O nosso muito obrigado. Muito bem lembrado. Está vendo que um pouquinho, um ajudando daqui, o outro daqui, se resulta nisso, né? O Raul foi cantar, o prefeito ajudou dessa forma. Gente, maravilhoso. E a comunidade fantástico. É que faz a festa. A comunidade faz a festa. Rafael, te cumprimentar em público, tá? Parabéns, fiquei muito satisfeito de você ter feito essa parceria com a gente. Você também, Hernandes? Muito obrigado. Tá? Zé, sucesso lá na Santa Casa e seja bem aproveitado esse recurso aí, que é de coração, você sabe disso. Vai ajudar muito.